Como chamego da árvore. Olha aqui o buraco. Filma o buraco. E quem é que tá vindo ali? Se não tem os fantoches aí, não vou mostrar pra elas, não. Onde é que tá o detetive? Tá cheio? Aqui, ó. Já achei uma faixa aqui pra circular a cena do crime. Desprotegida, à noite, foi estuprada no recanto da cigarra. Ficou aqui somente uma camisinha verde e cheia de porra. Olha o tamanho que era essa centopeia, velho. Olha a largura dela. E tem um monte de pedaços. Bota ela de frente, assim.
Isso é resistente, é duro até. Dá pra guardar essa parte aqui, fica massa. Será que dura, velho? Tem que conservar, né? Tá muito calor, velho. Pelo menos já conseguimos sair.